Quem diria, hein? Shadow of the Colossus. Eu joguei no PS2. É uma história estranha até, porque na época do PS2 eu praticamente só jogava GTA San Andreas. Mas a gente sabe que o PS2 era famoso por um motivo. Por você não precisar, né, ter jogos originais. Talvez essa seja a característica mais icônica do PS2. Meu irmão chegou um simples dia com um CD gravado. Não, não vai rodar cutscene de novo não, mano. Já foi, já passou. Meu irmão chegou um dia com um CD gravado numa caixinha, falou: "Olha esse jogo aqui, ó. Vamos jogar, vamos ver se é da hora." Não sabia o que era, nunca vi na minha vida. E eu não queria jogar não, mas mesmo assim ele colocou e ele começou a jogar. Eu fiquei praticamente só assistindo, mas pior que tava interessante, mano. Eu estava gostando de ver ele jogar. O jogo estava da hora de descobrir o cenário, de ver como a vibe do jogo era totalmente diferente. E aí, depois de muitos, muitos anos, os caras vêm e lançam o remake para PS4. Bom, remake aqui feito para PS4, feito pela Bluepoint. Bluepoint é a mesma que fez o remake do Demon's Souls para PS5. E eu estou jogando no PS5. Agora, os gráficos desse jogo aqui já é PS6, né, mano? Olha essa porra, mano, tá louco? No PS2 esse jogo já era muito bom, já era muito bonito. Mas, mano, os gráficos que os caras fizeram aqui no PS4 ficou surreal. E o jogo tem até modo foto, mano. Então, as thumbnails de vídeos que vocês forem ver, tipo, a maioria provavelmente é modo foto. Pode ser que alguma seja imagem que eu encontrei na internet? Não sei, pode ser que sim. Mas então agora vamos ao que interessa, né? Vamos iniciar um novo jogo. Só uma coisa antes disso, eu tô jogando aqui com a porta aberta, né? Tomar um solzinho enquanto eu jogo. Hehe. Eu gosto de tomar sol, sempre gostei, então deixei a porta da sala aqui aberta. Eu só espero que não tenha muito barulho, tipo moto passando na rua, gente descendo de carrinho rolimã, coisa do tipo, né? Skate.
Só espero isso. Mas vamos lá, vamos iniciar um novo jogo. E para cutscene inicial lá, você vê. Opa, esqueci da cutscene de novo. Essa cutscene aqui, eu fiquei quieto, eu deixei rodar, né, no comecinho e tudo. Vocês viram ele chegando até essa terra amaldiçoada aí, prometida, sei lá. Vocês veem como é uma puta jornada até lá, e vocês verem que a hora que ele entra é um mundo inteiro diferente. Tipo, é muito da hora você ver como o mundo muda nesse jogo. Só que aí, para as próximas cutscenes, que vai ter diálogo, vocês vão ver as conversas. Nessas daí eu não vou ficar quieto, não. Eu vou falando o que eu tenho para falar junto com a cutscene. Eu vou fazendo comentário ao vivo gravado. É isso aí, vamos lá. E sim, cachorros latem para começar bem a série aqui. Fácil, normal, no difícil. Agora, eu geralmente costumo jogar os jogos no difícil, mas Shadow of the Colossus é no difícil. Os Colossus têm mais pontos fracos e eu não lembro nenhum dos normais direito. Então, se fosse para fazer no difícil, eu teria que fazer depois. A questão é, nesse caso aqui, mano, o difícil não é só simplesmente que é mais difícil. Ah, não, a inteligência artificial do Colosso é melhor. Ah, não, ele dá mais dano, você dá menos dano. Não é nem isso, mano. É que tem pontos diferentes. E como sempre, na maioria das vezes joguei no normal. E bom, aqui eu vou gravar, né, aqui na hora de gravar eu pretendo gravar no normal também. Eu geralmente costumo jogar os jogos no difícil, mas esse aqui eu vou jogar no normal por causa que tem diferença de ponto fraco. E é isso, né? Explicado. Vamos lá. Meu nariz tá meio podre, mas fazer o quê, né? A vida é assim. Caralho, mas pra um solzinho de inverno, esse sol aqui tá fervendo minha perna. Mas tá bom, eu gosto de sol. Aí, ó, da hora que nem tem loading, né? Já mostra ele chegando de cavalo assim daquela ponte que ele entrou. Foda, né? A porta tem o sensor automático. Em que ano se passa esse jogo? Eu posso até tentar ficar um pouquinho mais quieto, ou na hora que tiver muito barulho também mutar o microfone. Mas, em geral, o que eu pretendia era ir comentando com essa cutscene, assim, e falando junto. Foda que com a porta aberta aqui e o sol, eu não consigo nem enxergar a tela direito, mano. Mas dá pra jogar, dá pra enxergar sim. É que aqui tá meio escuro, na hora que a gente sair pra jogar mesmo, o mundo vai estar mais claro. Mó rolê, né, mano? E mó silêncio, né? Do nada começa essa música, mas por mó tempo fica um silêncio. E as músicas desse jogo são épicas pra caralho, mano. Talvez a única coisa que eu não goste muito desse jogo é que ele é meio. Ele tem esse tom meio triste, sabe? Porque ninguém gosta de ficar triste, ninguém gosta de coisa triste, né, eu diria. Porque se você gosta de coisa triste, mano, é porque você tá muito na merda mesmo. Nossa, eu vou ouvir música triste porque eu me identifico com ela. Tipo isso, sabe? Então, na minha opinião, não faz sentido. Quer dizer, assim. Ah, não, eu gosto desse jogo, mas ele tem um tom meio triste, né? Só que aí é outra coisa, mano. O jogo é da hora. O jogo é épico também. Mas aí, esse tom meio triste que eu digo é tipo a direção de arte que os caras optaram por fazer. Mas a questão é, tipo, essa parte de ser meio triste é uma parte que eu não gosto muito do jogo.
Então, não quer dizer que eu goste de coisas tristes, né? Was you and the Ulas also view how this is view? I call all kids adore you, Lola. Is this was I look? How miss quick you are a quicker. E fiquei quieto aí enquanto esse cara falou. O nome desse cara é Lord Emon. É, e o jogo meio que explica a história, eu não preciso ficar falando muito pra tentar complementar. Mas é o seguinte, ele chegou aí pra deixar essa menina ali porque ele quer reviver ela. E é o que o cara falou ali. É, pode trazer de volta dos mortos, só que invadir essa terra é proibido. Então essa é a terra proibida. Só não mexam com o cavalo. As bizarrices já começam aí, né? Cachorros lá. Eu não sei se essa língua que eles falam no jogo é uma língua que existe de verdade ou que já existiu, tipo hebraico, né, uma língua morta, ou se é uma língua fictícia, só no jogo eles falam. Mas que o jogo tem a ver com umas lendas hebraicas, ele tem a ver sim. Inclusive, dormem nos bagulho hebraico, acho que era Nimrod, então os caras só inverteram, colocaram o nome ao contrário. Tem meio que uma voz de mulher e homem, né? Parece que são duas vozes falando. Aí o que que você faz? Você chega com o cara e manda assim: esse é o seu ídolo. Aí você destrói ele. Em teoria podem, mas não diretamente. Não é batendo neles que você vai destruir. Mas mesmo assim você ainda é um mortal.
Attention. Gnosis, hear your hands. Kandu, Makoto. Hola. You are the what's in those middle? O cara é muito herói, né, mano? Ele vai salvar ela, não importa o que aconteça. Ele pode se fuder pra caralho, mas não, eu vou salvar. E aí, estamos jogando. Isso aí. Então, X para pular. Eu lembro que os controles de PS2 eram bugadões, tipo, você tem como você mudar pro controle clássico aqui nesse jogo também. Mas uma das coisas que eles melhoraram são os controles, um pouco das câmeras, e eu acho que eles tinham melhorado mais uma coisa, eu acho que algumas físicas também. Mas física desse jogo ainda é meio estranha, então eles recriaram bem até. Mas é o seguinte, tipo, por exemplo, você pulava com um triângulo no original, nesse aqui... É, eles deram uma mudada, não lembro todos os controles, vou ter que lembrar, mas não é muito complexo. E o seguinte, o que eles dizem então? É pra você levantar essa espada. Provavelmente o jogo vai falar isso na hora que a gente for lá fora, então vamos lá fora. Vamos subir nela aqui, né? Só precisa sair. Vai, mano, vira aí. Outra coisa que esse jogo faz muito bem é que assim, você... Pô, tá, você tá controlando o cavalo. Só que você não controla o cavalo perfeitamente. Sempre dá umas... Tem hora que o cavalo não quer fazer o que você quer. E é assim, mano. Animal você não vai controlar perfeitamente. Agora, ele falou assim, leva a tua espada pra luz e vai ao local onde ela se concentra, né? Eu acho que era bolinha. Quadrado? Era, pra segurar quadrado. O que você faz? Você, em lugar onde tem sol, você levanta a espada e vai pra onde a luz tá concentrando ali, ó. Para lá. E... Deixa eu pensar o que eu ia falar. Pensar no que eu ia falar, né? Ah, sim. O que eu queria falar a seguir... Olha só, primeiro, vamos mostrar o mapa. O mapa do jogo é grande, só que é cheio de nuvens, a gente só vai liberando com o tempo. Agora, tá vendo essa árvore aqui, ó? Essas árvores aqui, elas têm tipo umas frutas que dá pra você acertar com uma flecha. Aí, ó, você aperta pro lado ali, troca pra flecha. Como que mira mesmo? Não é L2, é quadrado. Ah, é bolinha, ele dá essas coladas. É R1 que ele mira, e a hora que você solta R1, ele vai atirar. Tem umas frutas nessas árvores, essas grandonas. Às vezes tem até umas pequenininhas, mas você tem que dar uma olhada. Agora, só precisa achar a fruta, né, mano? Que tem, tem. Só falta tá louco, né? Mentira, sei que tem, mano. Só precisa achar. Tem como você escalar aqui. Eu falei que precisava lembrar os controles, só que eu ainda lembro um pouco, então... Meio que... Não tá muito difícil. Aí, ó. Tá, peraí. Boa. Mas eu vi a fruta, é o que importa.
Aí, ó, fruta caiu. Aí eu peguei a fruta. Eu acho que tinha mais fruta por aqui. Deixa eu dar uma procurada. Deve ter talvez umas duas ou três. Mas o que acontece? Essas frutas aí, elas aumentam vida. Por isso que vale a pena você ficar procurando essas árvores e pegando fruta. Bom, se eu não achar mais nenhuma fruta, não tem problema. Eu peguei uma, pelo menos. E o objetivo não é ficar indo atrás de fruta o tempo inteiro. É, a câmera do jogo ainda é um pouquinho bugada. Mas a original era mais ainda. Às vezes tem nas árvores pequenininhas também, que estão por perto, mas aí você tem que dar uma olhada. Tá bom, vamos ao que interessa, né? Olha o tamanho desse castelo aí. Esse aí é o Santuário da Adoração, que eles falam. E assim, uma coisa que eu acho muito da hora nesse jogo é o mapa dele ser gigante e a sensação de solidão que ele passa, mano. Tipo assim, como ele é aberto e como ele é silencioso, não tem nada aqui, só você e o cavalo e a menina lá. Mas a gente tá aqui pra explorar mesmo. E a luz do sol manda a gente ir para lá. Então, cavalinho, continue, pocotó, pocotó. E assim, como eu já joguei no PS2 e já joguei algumas vezes aqui no PS4 também, e já vi vídeo de outras pessoas jogando também, vi detonada, né? Por exemplo, o BRKS Edu, eu lembro de quando ele lançou Detonado, eu já conheci o jogo, eu já sabia, mas tava legal ver a reação dele. Mas mesmo assim, então tipo assim, o que eu quero dizer é que eu já conheço o jogo, já sei o que tem que fazer. Então, não, vocês não vão ver nenhum tipo de reação, primeira reação. Nossa senhora, mano. Preciso que aprender a jogar, isso sim. Ah, o jogo tá com sacanagem também, né, mano? Ah, meu Deus. Que caralho aí, mano. Então, pelo visto, não é pra subir por aqui, não. Ah, era pra vir por aqui, mas aquela hora ele não fez. Não fez isso. É por aqui? Nem lembro. Deixa eu fechar um pouco a porta aqui, porque tá dando muito reflexo na tela e eu não tô vendo direito. Ah, é pra cá. Olha só, viu a diferença que fez. Eu gosto de tomar sol, só que nesse caso tava atrapalhando. Não, mas depois eu já abro a porta aqui de novo. Bolinha, ele dá rolada. E aí, ó. Modo foto é a setinha pra baixo. Olha só isso aqui, mano. Deixa eu ver. Tem como você dar uma mexida na câmera aqui. Ah, mano, o modo foto desse jogo é muito foda. Deixa eu chegar um pouquinho mais na pontinha. Câmera, alvo. No caso, o único alvo aqui é o jogador. Por exemplo, essa aqui ficou da hora pra caralho. Aí, vamos ver. Como que era, mano? Ah, esconder. É. Aí você tira a foto aqui, ó. Como que era no PS5, eu tô tentando lembrar. Acho que era só segurar o botão. Era esse mesmo. Da hora. Beleza. E aí chegamos aqui no lugar. Olha só. Abri a porta aqui de novo, que agora já posso voltar a tomar sol.
Você chega aqui em cima, vê essa porra chegando. E eu imagino, mano, na primeira vez que você joga isso aqui, você fica tipo, fudeu, né? O que que eu faço? Mas mesmo quando não é a primeira vez, mano, mesmo que você já saiba o que fazer, sempre dá uma emoçãozinha quando você encontra o Colosso aqui pela primeira vez. Eu vim até nesse canto aqui só pra mostrar que não tem porra nenhuma. Se você segura L2, você foca no Colosso. Ó. A câmera vira para ele automático. E cada colosso tem um nome. Esse aí é o Valus. Bom, ele tá num vale, né? E cada colosso tem uma personalidade. Esse aqui ele não é agressivo, ele não vai te atacar se você não mexer com ele. Mas se você mexer com ele, ele ataca. E assim, é isso que a gente tem que fazer. Aí ó, a hora que você chega perto, o olho dele muda pra vermelho, a vida dele aparece, a música começa. Tem aquele castelo ali, não sei que porra é aquela, mas não tem nada ali. Agora, eu sei uma coisa, esse jogo é muito da hora de você ficar vendo vídeo de mistério ou teoria, mano. Tem pra caralho. É, se você segura a espada, você tem que escalar onde tem pelo, né? Se você segura, levanta a espada e tenta mirar nele, mostra o lugar dos pontos fracos dele. Aí ó, acertei um ponto fraco dele ali, aí ele caiu assim, né? Ele tipo ajoelhou, dobrou uma perna. Foi a hora que eu tenho que aproveitar pra subir ali. Agora, tem que tomar cuidado com a estamina ali no cantinho, né, mano? A bolinha amarela é a estamina. Você pode abaixar pra recuperar um pouquinho mais. Mas as músicas do jogo são épicas. Tipo assim, no difícil eu acho que o primeiro colosso já tem mais de um ponto vital aqui. E esse aqui só tem um mesmo. É claro que se você segura a espada por mais tempo, vai dar mais dano na hora que você atacar. Como foi o primeiro colosso e ele só tem um ponto fraco aqui no normal, foi tranquilinho. Foi só isso. Eu já, como eu disse, eu já sabia o que tinha que fazer. Então por isso que não é muito suspense. Agora, mas ainda tem muita coisa que eu queria falar sobre esse colosso aqui. Eu falei que é muito da hora ver os vídeos de mistério e teoria desse jogo. A hora que você mata o colosso, sai essa sombra dele aí e possui você, né? Aí esse colosso, eu lembro de ter visto uns vídeos de mistério e teoria sobre ele. Das capas do jogo, mano. Tipo, a capa do jogo na Europa, americana, japonesa. Tipo, cada capa tinha uma coisa diferente. Em uma capa tinha teoria com os pássaros que aparecia, ou com aquela estrutura que tinha ali do lado. Nossa, mano, esse jogo é cheio de mistério. É muito da hora esses vídeos aí. E aí começa a sombra aí, né? Paralisia do sono te observar. Parabéns, Vander, Wander. Eu acho que é Vander. Ah, a pronúncia, né? O nome do cara aí. Você matou um colosso, falta só mais 15. Primeiro se foi.
É isso. Quando você vê isso num colosso, as vozes do Dormin ali dão dicas, entre aspas, né, pro próximo. E assim, tinha mais coisas que eu queria falar, só falta lembrar. É que é tanta coisa que você quer, que às vezes você tem pra falar que você esquece, né? Infelizmente, deveras triste. Bom, se eu realmente não consigo lembrar o que eu queria falar, eu acho que eu vou terminar o vídeo por aqui, mano. Ó, que mapa bonito. Aí eu acho que o mapa já abre um pouquinho nessa região, ó lá. E mostra o colosso que você derrotou. Sem contar que mostra a carinha deles ali do lado. É da hora. O que eu queria falar tinha a ver com um vídeo de mistério também, mano. Vídeo de teorias e mistérios. Coisa que eu falei que nesse jogo é deveras interessante. É, só que eu não lembro. Aí fica foda. Eu tô aqui dando esse rolê. Andando aqui por perto só pra ver se consigo lembrar o que eu queria falar, mano. Ai, que bosta, mano. Ah, lembrei, lembrei. Putz, consegui. Legal. Eu lembro de ter visto um vídeo uma vez se dos caras teorizando se já tinha passado outras pessoas aqui nessa terra proibida antes do Vander aqui. E os caras analisam pra cada colosso. Por exemplo, o primeiro, mano. O primeiro ali, ele tá num vale. Entre, então, montanhas, morros. Que é uma forma natural. Parte da natureza. Agora, um castelo, ruínas, estruturas, isso são coisas criadas, construídas. E aquele bagulho que tava lá no canto do lado dele parecia estar inteiro, ou não sei, né, exatamente. Mas aquela subida, aquela escalada até ele parecia estar meio quebrada, destruída. Parece que já teve gente que pelo menos passou ali por perto. E para cada colosso você pode tentar analisar se já teve gente que chegou a lutar contra ele ou não. Isso é interessante também. Mas agora eu acho que é isso, mano. Esse foi o primeiro vídeo. Pro primeiro vídeo, como tem bastante cutscene, ele até parece um pouco longuinho. Vai ser mais longuinho do que os outros, porque os outros não tem tanta cutscene. Aí direto ao colosso e pronto. E como eu já conheço o Colosso, eu não vou ter que ficar tentando descobrir o que fazer e tentando procurar muito tempo ele. Eu lembro que teve um Colosso que eu demorei muito tempo pra achar da primeira vez. Só que agora eu já sei, né? E na verdade, eu acho que tem a mesma coisa que eu queria falar. Sobre o modo normal e difícil. Tipo assim, vocês poderiam estar pensando assim, mas não, você fez o Colosso tão fácil, falou que é por causa dos pontos fracos, blá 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 blá, e aí não quis colocar no difícil, e agora você chega e faz ele com tanta tranquilidade, poderia ter colocado no difícil sim. Por um lado, mano, sim, eu poderia ter colocado no difícil, só que aquilo que eu falei, o modo difícil desse jogo não é simplesmente uma dificuldade maior. Tipo, você toma mais dano, você dá menos dano, coisa assim, né, mano? Tipo, o modo difícil de fato tem mudanças. Mudança que eu falo no lugar de alguns pontos fracos, né? Os pontos vitais ali. Mas, tipo assim, o normal é o normal, mano. E eu estou gravando aqui mostrando o modo comum, normal. É isso que eu pretendia fazer, mano. Em vez de mostrar o difícil que já tem mais ponto em mais lugar. O que eu pretendia para esse jogo mesmo é mostrar como ele é normalmente, comum. E é isso. Eu acho que agora sim, eu falei tudo que eu tinha para falar. Então, para o primeiro vídeo. Opa. Você pode agachar aqui e se curar. Da hora, né? Cavalo vem atrás de você. Mas se a gente vai subir aqui de volta. E o modo foto? Zoom. Não. Tira o zoom. Tem um passarinho aqui. É a pomba do Espírito Santo.
Olha só que da hora. Eu vou tirar um print disso aqui também. É que dá pra você tirar muito print desse jogo. Ele é muito bonito, mano. Olha isso aqui, olha esse cenário, mano. Como que eu dou zoom? Ah, tá, não tava querendo dar zoom. Foda. Opa. É isso aí, eu vou terminar o vídeo por aqui. Então, deixem seu like aí, se inscrevam, compartilhem o vídeo. Ah, eu de novo fiz a mesma merda, mano. É que eu queria apertar quadrado pra levantar a espada e eu tô apertando bolinha pra ele dar essas coladas aí. Ah, tá bom. Agora sim, ó, quadrado. Quadrado ele tá batendo. R1 que levanta, quadrado levanta a hora que você tá no cavalo. Entendi. Esse caso aqui, ó, estamos olhando, mas. Oh, meu Deus, pra onde que é? É pra trás do castelo. Do santuário aqui. Legal que você dá até pra ver a luzinha do sol causando efeito ali na pedra. Bom. Então, obrigado a todos que assistiram. Nesse vídeo é isso. E o próximo não deve ser longo, não. Então, é isso aí. Falou. Até o próximo vídeo.